Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Tá, o Ricardo está aqui comigo, beleza, Ricardo? Beleza. Manda um salve para todo mundo aí. Olha, é isso aí, ó, pessoa gente boa. Passei ali agora, ele tava trabalhando, cara, tira o chapéu, trampo bacana, cara, profissional mesmo que faz, certo? Cuida ali, gente boa, humilde, vai estar me apresentando aqui o lugar agora, pessoal, tá? Ele conhece aqui o proprietário do local, é amigo dele, a gente tem autorização de estar entrando aqui, certo? E ele tá, eu estou acompanhando ele, na verdade, né, que ele tá indicando aqui o lugar. E nós vamos estar caindo para dentro para a noite aí, tá fazendo a filmagem, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tentar ser um pouco rápido aqui para não atrapalhar o serviço dele, tá, pessoal? Que o rapaz é boca quente, olha lá, ó. Vai. Tempo ruim, não. Cheguei ali, já vi ele partando um bezerro ali, ó. É louco. Eu vou falar para vocês, pessoal, você é louco. O cara trabalha ali com vaca Nelore. Rapaz, o bicho é bravo. Ó, pessoal, vou falar pra vocês. Só de olhar aqui, era de difícil eu não ia encontrar isso aqui nunca. Tem mais com esses matos aqui, ó. E diz que o lugar aqui é tenebroso. Já tô vendo ali um pedaço ali da casa ali, não é lá, ó. Cara, você é louco. Obrigado. Tá dando uma força aqui, pessoal. Posso estar entrando aqui na frente? Pode. Tem um buraco aí. Ah, a gente vai ter que cortar a lateral aqui, né? Uhum. Ficar esperto com um cacho de abelha. Cara, tem que passar bem apertado aqui. Olha isso, pessoal. E o equipamento aqui não deixa muito. Oh. Ó, tem um prego aqui na madeira aí, ó. Cuidado aí, viu? Fica tranquilo. Rapaz, imagina a noite aqui como vai ser. E tem mais lá, ó. Tem, três ou quatro. Três ou quatro casas? Uhum. Passar agachado aqui, pessoal. Casa de aranha. Peço licença aqui do local. Poxa, eu não trouxe uma lanterna, mas essa câmera aqui, cara, acabou soltando aqui devido às coisas. Então, depois eu arrumo, deixa eu colocar de qualquer jeito aqui mesmo. Que lugar obscuro. 6, 7 anos que mora aí. 6, 7 anos abandonado aqui? É. Vamos lá pra outra? Você é louco, olha aqui, isso aqui é uma igreja?
com uma capelinha. O que é isso aqui? É uma casa. Uma casa normal? Tem um design tipo capela, né? Rapaz, muito buraco aqui, hein? Olha aqui, ó, isso aqui, ó. É bom durante o dia aqui, pelo menos você acaba sabendo sobre essas coisas. Cheiro de adubo. Rapaz. Aqueles adubos antigos de café. Olha isso. Isso aqui pra ser abrigo de cobra também tem que ficar esperto, hein? Porra, já gravei em lugares, viu, Ricardo? Eu já gravei em lugares, cara, que você não tem noção. Você vê aquela mussurana fazer a trilha dela assim, ó. Sair pela porta e o corpo ainda ficar aqui mais de 2 metros. Não, não é legal. Jararaca. Não é legal. Vamos lá pra outra? Vamos. Olha isso, pessoal. Vou falar pra você que tem um lugar que eu conheci ali. Você acredita que o cara fez um buraco, tipo um poço? Colocou um encerado preto só pro cara. Olha, isso aqui tem espinha. Só pro cara cair. Cara, tem uma mesa de sinuca. Olha isso. Será que o proprietário não vende, não? Tá toda ferrada. O duro é vir buscar isso aqui, hein? Tá toda ferrada já. Você tem que reformar, né? É, mas pra vir buscar isso aqui no meio do mato, como é que entra aqui? Pera aí, deixa eu só arrumar aqui que tá me atrapalhando. Deixa eu pôr aqui, pessoal. Deixa eu arrumar isso aqui do coturno aqui rapidinho. Soltou. Pronto. Ali é o quê? O estábulo, né? Olha isso. Cara, pena que eu não tenho aqui uma lanterna. Eu deveria ter trazido. Eu não imaginei que ia confrontar com um lugar, cara. Grande, hein? Rapaz. Sempre quando eu entro num lugar desse aqui, a primeira coisa que eu... Olha isso. Você é louco. Ah, até achei que tinha luz ali, ó. Não parece? Eles gostam de escuridão. Tem mais, ó. Opa, esse passou perto. Vamos lá? Ai, tem morcego morto no chão aí. Sempre morre, né? E ó. É, né? Então. Sabe o que acontece? Deixa eu te falar, eu já gravei uns lugares aí onde as vacas ficaram presas, cara. Elas entram e eu não sei como que acaba ficando preso ali e morre lá dentro. E esses dias atrás aí eu fui gravar ali no lugar ali. Esses dias atrás não, já tem um tempo. Cara, como fala aquele bisão lá, o búfalo? Caído dentro. Tava dentro. A hora que eu cheguei eu tomei um susto, cara. Falei, pronto, trombei com o demônio ali. E aí eu consegui abrir a porta lá e ele saiu, senão ele tinha morrido lá dentro. Que até ver, né? Tudo abandonado aqui. Rapaz. E olha isso. Ali parece que tem outra lá. Não é? É, eu tô errado. É verdade.
Agora vai achar, vai de achar aqui a parte da frente dela. Vem aqui. Tem igual aquela lá de uma porta só, né? Olha aqui, ó, o tamanho do buraco aqui. Aqui não dá, não. Tem um buraco grande aqui, hein? Passar por aqui. Tem terra. Então teria que ter sido por lá, ó. Tem que arrudear. É. Por lá. Vai. Pera aí, essa tela aqui tá muito pregada aqui? Tá, mas dura o colonhão ali. Ah. Mais rápido. Deixa eu ver aqui. Ah, vai, vamos dar uma volta então. Aí, aqui. Um espelho aqui, ó. Vamos que vamos. Ai, carai. Tem uns espinhos, nervosos. Cuidado, isso aqui é espinho. Já rasgou aqui a perna aqui. Rapaz, olha aqui. E se o cara não tiver coragem, ele não chega aqui, não. Ah, não chega, olha aqui. Cara, a noite já vai ser ruim por causa de cobra, cara. E qualquer tipo de bicho, aqui, ó. Vamos lá. Aqui é um quarto. É, aqui é só um quarto. Bastante morcego aqui. É uma tulha aqui. É uma tulha, né? Bom, é isso. Finalizar aqui, vem cá perto aqui, deixa eu ver se tá pegando legal a gente aqui. A gente já põe o final aqui. Não vamos, vamos mais pro claro pra gente aparecer legal. E aqui tá muito escuro. É. Acho que não tem mais casa, né? Não, só pneuzão ali, ó. E ó. É isso aí, pessoal. Muito grato aqui, cara. Os negócios vão encostando, você tem que ver à noite. À noite você tá vendo o mato aqui assim passando na perna? Você pensa que é cobra. Você pensa que é cobra. Cara, não é fácil, porque eu já topei com muitas delas. Não, mas e aqui, eu vou falar pra você. Você quer ver um lugar ser propício de cobra? E tem rato. Onde tem rato, elas encostam, porque elas querem pegar eles. Bom, é isso aí, pessoal. Muito grato aqui ao Ricardo, certo? Acho que foi uma folha que caiu lá, hein? É. Muito grato aqui ao Ricardo, tá? Vou estar vindo aqui à noite. São muitos buracos aí pelos lugares que eu vi, não decorei todos, certo? Mas vou estar vindo com calma, andando com calma. Espero ter a comunicação com algo aqui à noite, ok? É isso aí, beleza? Beleza. Tamo junto, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Aos sentirem calafrio.
you.